A gente solicitou que as assessorias só iriam tirar foto, não iriam filmar. Então a gente quer pedir, por gentileza, a filmagem é só pro CEP e a imprensa, tá? A assessoria são fotos, porque não pode ser utilizado em propaganda eleitoral. Então é só foto. A gente gostaria de pedir, por favor, tá? Porque a gente está recebendo reclamação na mesa. Cristiane. Boa noite. Quero aqui cumprimentar toda a categoria presente, toda a imprensa presente e todos os membros da mesa. Adriano, Carlão, minha professora Denise, Leandro e professor Rafael. Eu sou Cristiane Fernandes, eu sou andragoga, sou gerontóloga. O que seria gerontologia? A gente compreende o estudo do envelhecimento humano, onde nós compreendemos desde o momento da concepção até a fase idosa desse ser humano. Sou formada em administração de empresas, a minha primeira formação e principal formação é em gestão pública. Num tempo onde falamos tanto em gestão... Segura o tempo dela, por favor. Segura o tempo, por favor. Desculpa, Cristiane. Num tempo que falamos tanto em gestão pública, nós queremos trazer essa nossa visão de gestão através de uma gestão compreendida entre gestão técnica, comprometida e principalmente participativa. A população tem que estar a par de tudo o que está acontecendo e não só a par, participar também dessa gestão. Nós temos uma preocupação muito grande e as diretrizes de uma gestão técnica falam em planejamento, em organização, direção e, principalmente, implementação de políticas públicas no município de Cabo Frio. Queremos passar pela Prefeitura de Cabo Frio para deixar um legado. Eu, enquanto mulher, enquanto mãe, não posso arranhar a minha história de vida pública, que ultrapassa os 16 anos. Não posso, sou também, além de técnica, sou política sim, com muito orgulho, porque sempre fiz políticas públicas, sempre efetivei políticas públicas. Né? Se nós não formos políticos para fazermos políticas públicas e só não formos gestores técnicos, nós não podemos estar à frente do governo municipal, à frente de uma cidade que precisa tanto de um olhar diferenciado. Enquanto mulher, nós queremos trazer uma nova forma de olhar para o Cabo Frio, trazer uma nova forma de fazer política em Cabo Frio. Queria também estar chamando a atenção de vocês para umas questões pertinentes hoje na cidade. Falamos muito em transparência. Nós vamos estar criando na nossa gestão um aplicativo de transparência. Qualquer munícipe ou qualquer pessoa que tenha curiosidade vai poder ter esse aplicativo no seu celular, no seu tablet e acompanhar em tempo real tudo o que acontece dentro da prefeitura, seja na sua parte financeira, seja na parte administrativa da prefeitura. É importante a gente deixar uma história de lisura à frente da prefeitura. Tem uma palavra que serão os nossos princípios, a palavra limpe, que será legalidade, impessoalidade, moralidade, participação e, principalmente, publicidade que entra nesse P e eficiência. É dessa forma que nós queremos deixar a nossa história. Como eu falei, sou mãe, sou mulher, tenho dois filhos nascidos em Cabo Frio e eu jamais poderia arranhar essa minha história ou envergonhar qualquer um deles, ou qualquer pessoa que confie na Cristiane para estar à frente da prefeitura. Eu acho que nós já falamos bastante sobre as nossas condições, vamos falar bastante do tema educação e dentro da saúde queremos deixar uma diretriz. Nós teremos o princípio da prevenção de doenças, da promoção de saúde e principalmente da efetividade das nossas ações dentro da saúde. No mais, durante todo o programa a gente vai estar falando um pouco mais com vocês sobre o nosso planejamento, sobre a nossa história e sobre o nosso plano de governo. Boa noite.